Olá, boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos, iniciando finalmente a nossa live de lançamento da minha terceira obra, Visualizar, Sentir e Agir. Vamos entrando, já aproveite para você chegar nesta live, já compartilhar com seus amigos. Nós estamos ao vivo diretamente do YouTube para esta câmera e do Instagram para essa câmera. Então, verifique aí onde você quer assistir, hein? se você quer me ver de frente ou na diagonal. Um abraço para o pessoal do Instagram, um abraço para o pessoal do YouTube. Temos aqui alunos, seguidores, admiradores, pessoas que são apaixonadas pela mente humana, como eu, e que certamente, também como eu, acreditam que a nossa mente é capaz de criar a nossa própria realidade. Você acredita que a sua mente cria a sua realidade? Ou você acha que você é vítima das circunstâncias que acontecem até você ou com você? Eu costumo dizer uma frase que mais importante do que aquilo que te acontece é como você decide reagir àquilo que te acontece. Ou seja, não temos domínio sobre como as pessoas pensam sobre nós, o que elas pensam sobre nós, coisas que acontecem aleatoriamente na nossa vida, mas sim temos a possibilidade. De escolhermos como queremos perceber a nós mesmos, a realidade, as pessoas, enfim. Partindo do pressuposto de que a nossa realidade ela é plástica. Isso mesmo, aquilo que eu vejo a olho nu e aquilo que eu imagino para o meu cérebro são apenas conexões neurais, como dizia Morfeus do Matrix. Se você está falando sobre aquilo que você pode ver, ouvir, cheirar, saborear, Tocar o que é real? O real são apenas sinais elétricos interpretados pelo nosso cérebro. Isso mesmo. Então, se a nossa realidade é plástica, quer dizer que nós estamos no comando da forma como queremos codificar a nossa realidade. E nesta live de hoje, de lançamento do meu livro, terceiro livro, obviamente, eu vou falar sobre o livro, eu vou explicar o que, que eu ensino nesse livro, o que você vai aprender nesse livro, e claro. Sei que você aí está ansioso para ter um livro desse também. Mais para frente, durante a live, em algum momento, eu vou falar para você como que faz para você adquirir ter um livro seu, um livro meu, na verdade, com você na sua casa. E quem sabe até ó com dedicatória minha, hein? Então, só para quem ficar até o final. Já peço com todo carinho para que você compartilhe esta live com seus amigos com seus seguidores também, para que mais pessoas possam ser impactadas por esta live e por esse conhecimento. O conhecimento, ele liberta. E muitas vezes quando a gente pede para que vocês compartilhem, não é só para que eu tenha mais pessoas na live, mas gente, uma pessoa que se conecta a uma live dessa, ela pode ter uma ferramenta que vai transformar a vida dela. E você estará fazendo uma boa ação fazendo isso, né? Eu costumo dizer que um livro pode mudar a vida de uma pessoa? Como mudou a minha vida? Como quando eu tinha 15 anos de idade, eu sofria de gagueira e tinha depressão, e um livro chamado Poder do Subconsciente, que eu comprei num sebo, se não me engano, por seis reais na época, transformou a minha mente, a minha vida e me tratou de tudo isso. Então, um livro pode mudar a sua vida. Se você acredita que um livro pode mudar a sua vida, escreva aí nos comentários. Eu acredito. Eu acredito. Por quê? O conhecimento, ele fica eternizado no livro. E algo que eu gosto muito, que existe realmente nos livros, é que a gente tem a oportunidade de transformar o nosso conhecimento em algo que vai ficar para próximas gerações. Muitos autores, né, acho que a grande maioria dos que eu admiro e gosto, já se foram desse mundo, e eu não teria a oportunidade de conhecer eles se não fosse pelas obras que eles deixaram. Então, por mais que eu seja um produtor de conteúdo, eu venho postando vídeos há alguns anos na internet. Você sabe que os vídeos eles eles performam muito bem quando a gente publica nas redes sociais, mas é naquele momento, é fugaz. Depois de um, dois, três dias, só quem realmente acompanha muito o seu trabalho que vai voltar e, e vai fazer o Naves né que vai assistir aí vídeos meus desde 2015, 16 para cá. Mas é verdade que a grande maioria das pessoas vê aquele vídeo e depois já vai ver outros conteúdos o livro quando você adquire um livro além dele ser um objeto decorativo na sua casa na sua livraria é um livro que a qualquer momento você pode pegar ele você pode ler ele no carro é, de passageiro claro no avião semana passada eu viajei para fora do Brasil li um livro na ida e na volta também você pode ler é, em vários lugares e para debaixo de uma árvore Olha que gostoso que é gente a gente precisa resgatar essa essa característica de leitura, né? Estamos muito hoje é, em geral claro, presos à tecnologia. O que é muito bom a tecnologia, mas é muito no visual, muito em assistir vídeos, podcasts e coisas rápidas, audiobooks. Mas ao meu convite aí eu faço esse convite para que você se conecte com leitura, porque a leitura é a forma mais tradicional de se aprender um conteúdo, que é realmente eternizado nas páginas. Então aproveite, porque é, eu que sou um autor de livros, eu faço isso com muito carinho. Aqui está um trabalho de uma vida inteira. Aqui eu conto a história da minha vida, aqui eu conto como eu fiz especificamente para atingir os meus objetivos. Gente, isso é muito sério. Isso é muito importante. Porque geralmente quem atinge um sucesso, um objetivo, não quer compartilhar, não quer contar o que fez. Muitas vezes, até mesmo quem atinge. Um resultado na vida pode ter crença de escassez, de, ah, se eu compartilhar com alguém, é, eu vou perder espaço, mercado. E eu, pelo contrário, é, algo que valida o meu trabalho é que eu sou apaixonado por disseminar aquilo que funciona para mim. Então, tudo aquilo que eu ensino, eu apliquei em mim mesmo, durante a minha vida, ao longo da minha vida, e aplico até hoje. Né? E eu consegui muita coisa, eu falo isso com toda humildade e com todo carinho. Eu vou contar um pouco da minha história para vocês, mas eu cheguei ao topo de o professor que mais forma alunos no mundo dentro da hipnose e da programação neurolinguística. Ou seja, é algo que, se você vê de onde eu saí, do que, que eu fazia, você vai falar: caramba, é impossível. Pois é, mas não é. Eu, eu tenho uma estratégia, eu tenho uma capacidade de conseguir realizar as coisas que eu imagino, que eu visualizo. E eu quero ensinar para vocês um pouco disso. Nessa live, claro, você que adquiriu o livro, você vai ter toda a minha estratégia mapeada aqui. Tá, Lucas? Você falou de visualizar, né? Mas será que só visualizar, Lucas? Eu fico ali na minha casa visualizando os meus sonhos, visualizando o que eu quero e nada acontece, Lucas. Por que que não acontece? Exatamente. Você sabe como visualizar? Primeiro, que a nossa visualização ela não cria a sua realidade. Quem te falou isso falou uma bobeira. A visualização ela só dá forma, ela só escolhe aquilo que você quer. Se não tiver um sentimento, sentir e se não tiver ação, não vai acontecer nada. Porém, existem técnicas, exercícios para que você saiba visualizar o seu objetivo. Quando você fecha os olhos e imagina aquilo que você quer realizar, se é que você já definiu isso, como que vem essas imagens para você? Elas vêm coloridas? Elas vêm preto e branco? Elas vêm perto? Elas vêm distante? Como que elas aparecem para você? Consegue dizer? Olha, se quando você pensa naquilo que você quer atingir e o que você quer imaginar é algo distante, apagado, a imagem meio nebulosa, meio turva. O que você espera que sua mente mais profunda faça por você para realizar esse objetivo se você não decidiu isso conscientemente com clareza já ouviu o ditado um quadro vale mais do que mil palavras é exatamente disso que eu estou falando. um quadro ele precisa ter imagens recursos cores sensações como especificamente você quer se sentir em qual situação com quais pessoas. Você consegue criar essa cena na sua mente ao vivo e a cores, como você está me vendo aqui agora? Pois é, eu ensino isso nesse, nesse livro também. Como criar uma visualização? Para aquelas pessoas que falam, poxa, Lucas, eu tenho dificuldade de visualizar. Eu tento visualizar, mas é em preto e branco. Aqui eu ensino como você cria uma visualização e melhora ela cada dia mais. Imagina, né? Você visualizando em. Full HD, em 4K, 3D, olha só, entrando na cena, se associando à cena. A visualização, gente, é o nosso momento criativo de fantasiarmos aquilo que a gente quer realizar como se já fosse real. Olha que legal! Dentro da sua mente você é livre para pensar, sentir o que você quiser. Então, quando eu falo de visualização, eu estou falando de uma ponte ao futuro. Mas é uma ponte ao futuro onde eu trago conscientemente aquilo que eu visualizo para o aqui, para o agora, como se aquilo já fosse real. Haja como se fosse, e assim será. E esta visualização, quando feita da maneira propícia, quando feita com os recursos necessários, que eu ensino para você nesse livro, essa sugestão ela entra com muito mais impacto na sua mente. Ou seja, a partir de então a sua mente sabe o que fazer. Hum, então é isso que você quer. Entendi. E para que isso aconteça, você precisa de sentir isso. O que é sentir? Sentir esta emoção. Trazer para o sinestésico, sentir a alegria da realização do seu sonho antes mesmo de você realizá-lo. Infelizmente, fomos condicionados a dizer obrigado. Toda vez que a gente ganha um presente. Tudo bem, obrigado. Mas isso gerou um probleminha. A gente acostumou a agradecer, a ficar grato, realizado, só quando a gente atinge um objetivo. E atingir o um objetivo pode ser tão fugaz e ao mesmo tempo prazeroso e decepcionante. Porque o que você vai fazer depois do seu objetivo? Então, eu penso que vale muito mais você amar a jornada. Sentir que aquilo que você deseja já é real em você, já existe na sua mente. Ou seja, vamos supor que você queira construir a sua casa própria, certo? E quando você visualiza a sua casa própria, ela está distante, poxa, parece um sonho tão difícil. Pois é, eu te ajudo a criar essa visualização. Eu te ajudo a planejar essa casa. Como vai ser essa casa? Como vai ser a estrutura dela, de que estilo que ela vai ser? Vai ser um estilo mais steel frame? Vai ser uma casa mais tropical? Vai ser uma casa mais arejada? Vai ser como que você quer essa casa? Como que vai ser o projeto? Como que vai ser a estrutura, os móveis? Depois de você criar tudo isso, como seria se você pudesse entrar dentro desta casa mental e se ver lá dentro, sentir os seus pés lá dentro? Sentir o cheiro da sua casa. Tem som? Que som tem na sua casa? Como é a sua casa? Ou seja, o que você vai sentir quando você morar nessa casa? Tem como você já sentir isso agora? Mesmo que você abra os olhos e a casa ainda não está aqui? É disso que eu estou falando. É disso que eu estou falando. Não é ver para crer, é crer para ver. Você precisa acreditar nisso e quando você conseguir criar uma representação daquilo que você quer com todos esses recursos e com um sentimento de gratidão e de certeza que isso já é real no seu plano mental falta um detalhe isso não vai cair no seu colo você precisa agir aqui eu insiro nesse livro um plano de ação como especificamente você vai agir? Metas, prazo, data, hora. Os seus sonhos, enquanto não tiverem data, meta e prazo, eles não existem. Mas quando você documenta, quando você escreve, quando você faz um compromisso com você mesmo, eles passam a existir no mundo prático, no plano prático. E aí você tem toda uma estrutura interna para realizá-lo. Ou seja, os nossos comportamentos são apenas subprodutos do nosso estado interno. Faz sentido para você? É o fim da linha de produção o comportamento. Então, a forma como você vai se comportar para atingir o seu objetivo, vamos voltar, de ter a casa própria, vou dar esse, esse exemplo, né, que você vai ter que procurar. Um arquiteto, procurar um engenheiro, você vai ter que arrumar os recursos financeiros é, para conseguir edificar essa casa, não é? Você vai ter que visualizar tudo isso. Então, é, já está impregnado em você tudo isso, a, a crença, a certeza. E quando você acreditar, a sua mente vai fazer de tudo para que você haja. Não existe nada que o ser humano fez que não saiu de sua visualização. Aponte uma coisa que o homem fez ou que uma mulher fez. Que não saiu de sua mente. Para construir um prédio, uma casa, um carro, um blazer, para escrever um livro. Eu visualizava esse livro antes dele existir. Mas eu tive que agir, eu tive que escrever esse livro. Teve trabalho nisso daqui, muito trabalho. Inclusive, daqui a pouco eu vou agradecer as pessoas que participaram também aqui desta obra. Então, teve trabalho. Infelizmente, há uma cultura do pensamento mágico. Não só no Brasil, mas no mundo. O que é o pensamento mágico? É o pensamento que ele foi muito plantado pelaquela série do The Secret, o segredo. Quem lembra do segredo? Olha, apesar de ser um documentário que eu admiro e que me inspirou na época, tem muitas verdades ali universais, na minha opinião e com todo o respeito ao The Secret, ele omite algumas coisas. No sentido de que, ah, basta você pensar positivo, sentir positivo, que você vai receber cheques no seu correio, sabe? Que você vai receber uma proposta de trabalho, que o namorado ideal vai aparecer na sua vida, o emprego perfeito vai aparecer para você. Bem, isso é uma meia verdade, mas bem meia verdade mesmo. Porque É claro que pensar positivo atrai coisas positivas, isso é óbvio. Não queira fazer o teste de ficar pensando coisas negativas para ver o que vai dar. Pensar positivo sempre atrair coisas positivas sempre mas não pense que você vai ficar sentado na pedra filosofal no sofá da sua casa assistindo Netflix e as coisas vão cair no seu colo Você precisa de agir nem que seja para pegar a caneta e assinar um contrato nem que seja para pegar o telefone e ligar para alguém fazer uma proposta, nem que seja para ir até o banco sacar o seu dinheiro você precisa de agir e ação! Olha o que eu vou dizer, a ação ela foi negligenciada pela maioria dos autores de desenvolvimento humano que falam sobre a uh, realização, cocriação da realidade. E é por isso que neste meu livro, Guia Prático de Cocriação da Sua Realidade, eu trago algo mais palpável. Eu desmistifico essa questão de realizar os seus objetivos, trazendo uma visão da neurociência. Trazendo ferramentas da programação neurolinguística, trazendo ferramentas da hipnose, para ensinar você, leitor, a programar o seu mindset, a ajustar a sua fisiologia e a tomar boas escolhas, fazer boas decisões. Outra coisa que foi omitida também no Segredo e em todos os seus autores correlatos é. Não existe programação mental sem limpeza de crenças limitadoras. Então existem crenças que te limitam. Existem crenças que não permitem que você atinja os seus objetivos porque você não acredita. É a mesma coisa que eu chamar uma pessoa para assistir uma palestra de mente milionária. Uau, tem uma palestra incrível de mente milionária onde o palestrante é milionário, ele vai falar sobre como ele fez milhões. Se você acredita que dinheiro é sujo, que dinheiro é difícil, que se ganhou dinheiro é porque fez uma falcatrua, sabe essas crencinhas que a gente vem trazendo de geração em geração, você precisa limpar tudo isso. E aqui eu ensino como limpar essas crenças. Limpou as crenças? Limpou, tá limpinho, purinho. Agora sim a gente vai programar. E aí fica muito mais fácil, porque a única coisa que difere uma pessoa bem-sucedida de uma pessoa ainda não-sucedida são as programações mentais, porque em estrutura temos um cérebro muito semelhante, faz sentido? Temos um cérebro com aproximadamente 1,3 kg a 1,5 kg, com textura de tofu, cerca de 86 bilhões de neurônios, incluindo o sistema neurovascular, células da glia, o nosso cérebro é uma estrutura, é como se fosse um hardware de um computador. Vamos supor que cada um aqui compre o mesmo computador, da mesma marca. Todos nós recebemos um computador com os mesmos recursos, as mesmas capacidades. Agora, o que nos diferencia são as programações internas. Essas programações, elas vieram da observação, do aprendizado, das experiências. Então, da mesma maneira que eu posso pegar. Um pendrive e transferir a informação de um computador para outro, ou por Bluetooth, transferir uma imagem de um celular para o outro, ou enviar uma mensagem de um celular para o outro. Eu também posso fazer isso utilizando um trabalho de modelagem de quem é bem sucedido. Ou seja, eu fiz coisas na minha carreira, eu cheguei no topo da minha carreira enquanto treinador. Claro, tem muitas coisas para realizar, mas eu cheguei num topo e eu quero ensinar para você como fazer isso, para você chegar no topo da sua carreira, independentemente do que você faça. Se você é médico, se você é dentista, enfermeiro, advogado, arquiteto, músico, não importa. As ferramentas são as mesmas. Vamos voltar a falar da casa? O sonho de ter a casa própria? Isso acontece de certa forma, por quê? Primeiro você tem um arquiteto, o arquiteto é aquele que vai visualizar a sua casa. E que vai mostrar para você, olha, você quer é esse jeito que você quer, aí você fala: "Não, altera isso, muda isso". Tá, vou mudar. É desse jeito? Isso, é desse jeito. Ele visualiza. Só que depois você precisa de contratar um engenheiro para que garanta a sustentabilidade da sua casa, né? Para que erga a sua casa e ela se mantenha de pé. Para que faça todos os cálculos matemáticos, é o como, quando, onde, de que jeito você vai realizar o seu sonho, certo? E você precisa de ter alguém que vai lá e coloca tijolo por tijolo. Você precisa de alguém que vai lá e construa a casa. Uma construtora, por exemplo. Então vão ter os pedreiros, serventes de pedreiro, mestres de obras, pessoas que vão agir. Mesmo que não seja você que está agindo, você está comandando alguém agir por você. Perfeito. Mas negligenciar a ação nos dias atuais é negligenciar a neurociência também. É negligenciar o nosso córtex pré-frontal. O nosso córtex pré-frontal é a região do nosso cérebro responsável pelo nosso planejamento, pela nossa motricidade, pela nossa criticidade e pela nossa capacidade de tomar decisões. Quero isso. Quero isso. Quero aquilo. Isso não, isso. Isso sim, isso não. Hum, aquilo. Você escolhe. Você escolhe, o tempo inteiro você está escolhendo, anote isso, o tempo inteiro você está escolhendo e criando a sua realidade. Quer você acredite, quer não acredite. Você está escolhendo, mesmo que seja inconscientemente. Porque a forma como eu decido significar os inputs que me chegam e os significados que eu dou a isso, no final, sou só eu mesmo que estou dando esses significados. E existe uma estratégia, existe uma maestria, existem passos em comum entre as pessoas mais bem-sucedidas de vários ramos, concorda? Que existem habilidades em comum do melhor jogador de basquete com o maior empresário do Brasil, com o maior músico do Brasil, com eh, o maior arquiteto do Brasil, com o maior escritor do Brasil. Você tem habilidades em comum de diversas áreas que são muito semelhantes essas habilidades também eu ensino aqui no visualizar sentir e agir guia prático de cocriação da sua realidade eu já agradeço imensamente aqui ao meu editor o Luiz Becker tá aqui escrito Editora Luiz Becker projetos editoriais por essa obra porque já é o terceiro livro que a gente lança junto com o Luiz Becker que tem feito com muito carinho desde a diagramação, né? O livro está com um carinho muito bem feito, né? Uma leitura muito gostosa, né? Agradeço muito aí a toda a revisão e editoração do Luiz Becker. Agradeço muito também ao Gilberto Cabege, meu assessor de escrita. Um abraço Gilberto. E agradeço muito ao Edgar Oeda, gente, não é para qualquer um, hein? O querido Edgar Oeda escreveu o prefácio do meu livro. Sabe quem é o Edgar Oeda? vou contar para vocês aqui. Ele é fundador da Next Mob, empresa de inteligência imobiliária. Ele é palestrante e escritor. Autor do livro Kintsugi, best seller que ficou 12 semanas na lista dos mais vendidos da Veja. E também é autor do Desvendando a Caixa Preta do Sucesso. Edgar Oeda, oficial, se você quiser encontrar ele no Instagram, ele escreveu esse prefácio para mim. E com o Edgar eu tenho um carinho grande por ele porque ele foi um dos autores que me inspirou a escrever. Antes de eu ter o meu primeiro livro, que foi o livro de auto hipnose terapêutica, é claro, o Edgar já era meu aluno, meu amigo. A gente foi almoçar juntos um dia e ele já era best-seller, ele me contou, né, o quanto estava realizado e eu pedi muitas dicas para ele sobre como começar. Na época eu não sabia muito bem é, como começar, procura uma editora, não procura, lança sozinho. Como é que eu faço para o meu livro aparecer nas mídias? Como é que eu faço para ter um livro? Como é que eu faço para registrar um livro? São perguntas que eu, eu tinha na época e eu não sabia. E o Edgar me deu uma, um, é, um encabeçamento né, do que fazer, indicou bons profissionais né, e deu tudo muito certo também. Então, estou muito realizado com esse livro, Visualizar, Sentir e Agir. É o meu terceiro livro. Gente, para ser sincero, eu já escrevi cinco livros. Mas a gente vai soltando de pouco a pouco para vocês irem lendo, para dar tempo de você ler, pegar o próximo, porque eu sou, ó, pau na máquina. Eu produzo conteúdo o tempo inteiro e estou sempre escrevendo, produzindo. Amo fazer isso. E quando você é, estreia o primeiro, o segundo vem mais fácil, o terceiro vem mais fácil ainda. E vai melhorando a capacidade de escrita. Então você vai ver que a leitura está fluida, ela está gostosa. Está um livro de entendimento tranquilo. É um livro que, apesar de ter fundamentos profundos, ele é um livro que você consegue assimilar ele. Você consegue ler e entender o que, que eu estou falando, certo? Então, eu trago aqui técnicas, exercícios. Então é como se você estivesse numa sala de aula. Você tem uma parte teórica, você tem exercício, você tem outra parte teórica, você tem mais exercício. Isso é muito interessante. Já deixo claro um abraço aí ó, ao pessoal do Instagram que está aí. Muitos comentários. Lucas, obrigado. Lucas, quero o seu livro. Lucas, manda um abraço para o Rio de Janeiro. Um abraço. Adoro a forma de você explicar. Didática excelente. Sou seu fã. Muito obrigado. Melhor professor. Obrigado, gente. Ó, o carinho de todos aqui. Alguns comentários o Francisco vai colocando aqui na tela também. Eu quero agradecer também o Francisco aqui, que nos ajuda muito em toda a edição né, da questão... É, das nossas das mídias sociais dos nossos vídeos os teasers que a gente faz né, as publicações que a gente faz edição dos nossos vídeos a minha equipe do Instituto Lucas Naves o Fernando Projeti, que é o meu parceiro né meu parceiro nesses livros nos meus cursos é o cara por trás de todos os meus lançamentos né, sou muito grato ao Fernando a esposa dele é Vanessa a minha esposa Valéria que me inspirou a escrever esse livro a minha filha Florença, os meus pais por terem me ensinado tanto, minha irmã. Gente, é muita gente para agradecer, espero que eu lembre de todo mundo, né? As minhas consultoras do Instituto Lucas Naves, as consultoras Juliana, Débora, Ana. Todos vocês estão no meu coração, eu fico muito grato por isso. Agradeço também, é, já, já agradeci, Fernando, agradece seu pai e sua mãe. Pô, pai e mãe tá aqui, 50 50. É, agradeço muito também... Os criadores da PNL, né? Porque eu tive o prazer de estudar com eles, o John Grinder e o Richard Bandler, porque eles me inspiraram muito. Muitas ferramentas da PNL estão aqui descritas nesse livro. E gente, se você quer criar a sua realidade, agora existe um manual, um manual de cocriação da sua realidade. Esse manual está aqui para você poder ter acesso a tudo isso. Daqui a pouquinho, o Fernando está na escuta aqui vai falar daqui a pouquinho qual o momento a gente vai. Divulgar para que você possa ter esse livro. Quem sabe, até com dedicatória minha, hein? mas você tem que continuar aí na nossa live. Dá tempo ainda de você de você compartilhar. Ó, o cenário aqui atrás. Olha a quantidade de livros que a gente tem aqui, gente. Ó, a gente. Esses livros todos aqui estão disponíveis. Claro, é a primeira remessa, então o estoque é limitado. Parece que é muito, mas não é muito. São esses livros que tem aqui. São os livros que a gente vai conseguir é, entregar a partir de hoje, ok? Então, claro, é, você vai ter acesso a, a adquirir esse livro diretamente comigo. Eu mesmo vou enviar para você aqui do meu escritório, enviar para chegar aí na sua casa. E quando chegar aí na sua casa, ó, você vai fazer um, um, um print da sua, da, do seu celular, da sua foto aí, e vai postar no, no Instagram no stories, vai me marcar, eu vou compartilhar, e muito mais pessoas serão impactadas por isso. Ok? E deixa eu contar um pouquinho, né? Como a gente chegou a tudo isso? Bem, é, acho que eu nunca contei isso é, ao vivo, em público, né? que eu trabalhava, é, por muitos anos eu trabalhei com meu pai numa rede de restaurantes. Hoje eu posso falar em empresa. Meu pai era dono das lojas Habib's, de algumas lojas no interior de Minas Gerais. E eu com 14, 13, 15 anos já ia trabalhar com ele é, dentro desse, dessa loja do Habib's. Então, eu comecei a trabalhar cedo, eu trabalhei é, desde a parte de garçom, trabalhei abrindo massa de pizza, de esfirra. É, poxa, minha adolescência, meu início da vida adulta ali, até enquanto eu fiz a formação de administração de empresas, eu ainda trabalhei lá. Então foi uma escola para mim, aprendi muito lá. Sou muito grato porque aquilo me, me, me trouxe conhecimento né? e me fez conhecer o presidente do Rabibis, né, o Dr. Alberto Saraiva, uma vez ele veio até a nossa cidade e ele veio para, enfim, para lançar um livro dele também, dar uma palestra e visitou a nossa loja. E ele sempre dizia no livro dele de uma tal mente misteriosa, né? Ele falava assim: "E naquela noite, a mente misteriosa trabalhou para mim e eu criei é, o pastel de Belém do Rabibis, por exemplo." E naquela manhã, a minha mente misteriosa trabalhou para mim e eu criei o, o a logo do Habibs, o gênio do Habibs. Então, ele é um cara, um dos maiores empreendedores empresários da América Latina. E eu ficava assim, caramba, o que, que é essa mente misteriosa, né? Porque eu era fã do Joseph Murphy, do poder do subconsciente. Eu falava, será que ele está falando da mesma coisa? E quando ele visitou a minha loja, ele para mim era uma referência de sucesso absoluto, né? É, eu lembro que a gente caminhou um pouco ao, ao redor da loja e eu perguntei para ele, doutor Alberto, o que é essa tal de mente misteriosa que você fala? E ele respondeu de uma forma engraçada, ele, ele falou assim, mas é claro meninos, horas, as bolas, é o subconsciente, poxa. Eu falei, não acredito, você está falando do mesmo livro que eu li. Ele falou, que livro? Eu falei, o poder do subconsciente, ele, esse livro foi meu livro de cabeceira. Por conta dele, eu construí, criei todas as empresas que eu tenho. Eu falei, é, eu tô no caminho certo mesmo, né? Então, olha só, gente, quando a gente fala de mente subconsciente, a gente está falando de uma metáfora. Não quer dizer que ela esteja fisicamente no seu cérebro, tá bom? É uma metáfora para dizer que existe uma inteligência dentro de você que faz você criar a sua realidade, certo? E foi muito interessante, porque eu me lembro de estar no Habibs. Volto a dizer, embora muito grato por trabalhar ali com meu pai, beijo para o meu pai, aprendi muito ali, saia sujo de farinha toda noite. Por, por anos eu não tive final de semana. Por anos os meus amigos iam para as festinhas e eu estava trabalhando. Eu atendia de, até de madrugada no drive-thru do Habib's, entregando refrigerante, esfirra, eh, kibe e tomando vento frio. E, e era, era muito aprendizado, mas muito cansativo. Então, apesar de eu ser grato por estar ali, não era aquilo que eu queria para minha vida, assim, é, enquanto vida adulta, enquanto pai de família, né? E eu me lembro até hoje de estar tá caminhando pela loja e eu visualizava, de olhos abertos, como seria se eu pudesse dar aula sobre a mente. E eu ficava fantasiando isso, de caramba, como seria se eu pudesse ensinar sobre a mente. Eu estudava sobre a mente há muito tempo, mas eu não era um professor da mente, né? Então, como seria se eu pudesse ensinar, se eu pudesse ter alunos? Quantos alunos teria na sala? Como seria a foto do certificado da turma toda reunida no fim do curso? Como seria se eu pudesse viajar o Brasil inteiro, quem sabe o mundo inteiro, ensinando sobre a mente humana? Quem sabe se eu pudesse escrever livros? Quem sabe até se eu pudesse ter um canal no YouTube. Como seria? E gente, eu visualizava isso com o olhar de uma criança mesmo, como se, sabe, poxa, como seria? Sem filtro, como seria? Gente, aquilo começou a impregnar na minha mente de tal forma que eu comecei a sonhar que eu era um professor de sucesso, que eu era um treinador reconhecido mundialmente. Eu comecei a sonhar com isso. E algo dentro de mim começou a conversar comigo no sentido de: começa, faz aquele curso, faz aquele outro curso, estuda com esse, estuda com aquele, compra esse livro. E eu comecei a estudar o tempo que eu tinha, que muitas vezes era pouco, mas se eu tinha o tempo livre, um pouquinho de manhã, um pouquinho de madrugada, era ali que eu ia estudar, era ali que eu ia aprender sobre aquilo. Então, foram, foi um longo período de muito estudo. E minha mente falando, faz isso, faz aquilo. Até que, claro, né, eu me identifiquei mais na época com a hipnose, aos meus vinte e poucos anos, eu tive um fascínio pela hipnose. E eu comecei, como eu não tinha amigos, parceiros para praticar, eu comecei a ir. A gente morava na época no interior de Minas Gerais, em Uberlândia. Beijo para o pessoal de Uberlândia. E lá em Uberlândia existe um parque bem grande chamado Parque do Sabiá. Eu ia para esse parque com uma placa bem grande escrito: Hipnose grátis. Experimente aqui. Eu pendurava essa plaquinha numa árvore e ficava esperando as pessoas aparecer para eu apresentar o que era hipnose. Apresentava o que era hipnose, fazia uma brincadeirinha, fazia uma indução e dava meu cartãozinho na expectativa de que algum deles me chamasse para que eu pudesse fazer uma hipnoterapia com ele, com eles. E assim eu comecei. Depois formei alguns amigos, o Arthur Bazan, o Ivando, lá de Uberlândia. A gente formou um trio, depois a Lorena Cherulli. A gente formou o Street Hipnoses, lá de Uberlândia. E começou a dar boom, começou a dar movimento aquilo. Fui proibido de fazer hipnose no parque por duas vezes, porque os seguranças do parque achavam que aquilo era ilegal e proibia a gente de fazer. Precisei de chamar, na época eu tinha um, um primo que era recém-formado de advocacia. E novinho, ele, ele foi lá me defender. Eu lembro que ele foi lá falar com o pessoal da, da administração do parque, falar, eu vim aqui, eu sou advogado do Lucas, é, com base em quê? que você está proibindo ele de fazer hipnose no parque. E ele, não, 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 a gente vai liberar e tal. É, ele poderia estar jogando dama, peteca, jogando vôlei. Ele está fazendo hipnose. Você libera meu cliente a fazer hipnose aqui, por favor? E aí, meu primo me ajudou muito. Beijo para o André, meu primo querido. E aí eu comecei e continuei fazendo e dali eu comecei a ter pacientes dali eu fui ter o meu primeiro consultório que foi improvisado na minha casa até eu ter um consultório na Avenida Paulista que eu voltei para São Paulo e o consultório bombou e eu tive clientes não sabia onde pôr mais clientes tudo começou lá atrás certo tudo começou lá atendendo num lugar improvisado que eu arrumei na minha casa indo na casa das pessoas fazer atendimento atendendo nesse parque ao vivo ali eu, tinha um, eu queria fazer vídeos para o YouTube, mas eu não tinha um celular de última geração. Então, o celular que eu tinha, eu pedi a alguém que estava passando na rua e falava assim: Escuta, você filma para mim? A pessoa ligava e me filmava. Oi, estou aqui com o fulano de tal, vou fazer uma hipnose e postava aquilo. E esse vídeo ia para a internet. E foram os meus primeiros vídeos do YouTube, foram assim. E começou 30 visualizações, 50 visualizações. Até que alguns vídeos começaram a fazer 15 mil visualizações, 30 mil visualizações. Caramba, esse negócio está dando certo. Até que eu vou, decidi voltar a São Paulo, na verdade eu sou paulistano, mas morei 17 anos em Minas Gerais. Voltei para São Paulo, montei um escritório na Avenida Paulista, comecei a atender com muito sucesso as pessoas, comecei a ter resultados rápidos. Até que eu comecei a lançar alguns treinamentos, dar alguns cursos. O meu primeiro curso foi lá em Uberlândia, inclusive, sabe onde? No Habibis. Isso mesmo. Quem já foi numa loja do Habib sabe que lá no Habib tem um salãozinho de festa no final. Eu, eu pegava aquele é, salãozinho de festas e a minha esposa, que é a Valéria, que me filmava também, a gente cobriu aquilo de não tecido, né? Para que os clientes da loja não pudessem ver o que estava acontecendo no salão de festa. E eu dei meu primeiro curso lá. Até eu me lembro, ontem eu fiz live com o Rogério Castilho, grande mestre da hipnose, e acho que na época ele nem me conhecia, não era meu amigo ainda. E ele comentou no, numa propaganda minha: curso no Habibs? Tipo, você tá maluco? O que, que vai ter nesse curso? Vai ter esfirra, vai ter pizza, vai ter kibe. Mas é porque eu não tinha condição de pagar um salão de eventos. Então foi o meu primeiro curso foi no Habibs para oito pessoas. O meu segundo já foi em São Paulo para quase 30. E eu comecei a fazer sozinho na época, eu não tinha uma equipe de marketing, uma gestão. Então, eu mesmo que anunciava, eu mesmo que fazia o marketing digital, eu mesmo que ia, eu mesmo que vendia, eu era o vendedor, o professor, tudo. Simplesmente, eu peguei o mapa do Brasil e falei assim com a minha esposa: ó, oh, eu quero estar dia tal de tal em Salvador, dia tal de tal em Santos, dia tal de tal em Florianópolis, dia tal de tal em Belo Horizonte, dia tal de tal em Brasília. Comprei as passagens de avião, reservei os hotéis com o dinheirinho que eu já tinha juntado, e eu não tinha um aluno. Eu anunciei umas seis cidades para eu ir. Isso lá em 2015, início de 2016. Eu não tinha um aluno. Aí você vai falar assim: que cara louco, hein? que loucura você fazer isso. Pois é. Mas dentro da minha mente eu estava cheio de aluno. E minha mente pensava o seguinte: eu pensava o seguinte, bom, se você está cheio de aluno, você tem que agora colocar aluno na sala. Poxa, como é que eu divulgo lá, sei lá, no Rio de Janeiro? Caramba, eu vou ter que aprender a, a lançar um banner lá. Eu mesmo fazia um banner, eu mesmo lançava, eu mesmo ia. Eu não esperei ninguém me contratar. Se eu fosse esperar alguém me contratar para dar curso, eu estaria até hoje entregando esfirra lá no Habibs. Certo? Exatamente. Então, eu mesmo me anunciei. Eu mesmo falei, é isso que eu faço. E me anunciei, comecei a fazer propaganda e os cursos começaram a encher. Eu nunca tive um curso sem alunos. Sempre foram cheios sempre cresceram muito, sempre se multiplicaram, porque eu tratava com tanto carinho e respeito cada aluno, que um ia indicando para o outro, fazia divulgação por e-mail na época, e dei vários cursos, até que fui convidado pela Hipnose Institute, que na época era o maior instituto de hipnose do Brasil, ali já em 2017, e com a ajuda deles eu pude viajar o Brasil duas vezes, as principais capitais do Brasil, junto com o Eric, com o Lenin Lenny, e foi um período muito importante para poder disseminar a hipnose pelo Brasil. Eu aprendi muito nesse período, eu estudei como nunca, me qualifiquei muito, fiquei muito bom naquilo. Até que depois eu decidi abrir meu próprio instituto, né, em parceria com o Fernando, Fernando Projeti, que a gente decidiu iniciar essa jornada do Instituto Lucas Naves, né, Ainda ali, em 2017, a gente pôde começar essa, esse instituto. E pôde né, desbravar não só o Brasil, mas internacionalmente. Abrimos uma filial em Miami, a International Mind Training Academy. Dei cursos em Portugal. Tenho alunos no mundo inteiro. E me tornei o professor que mais forma alunos de hipnose PNL no mundo. Eu falo isso com toda humildade, porque eu ainda sou aquele cara simples que ia lá para o Parque do Sabiá fazer hipnose grátis. Hipnose grátis, experimente aqui. Então, o que eu quero falar para vocês? Se eu conseguir. O que, que eu tinha, gente? Eu não tinha dinheiro, eu não tinha um padrinho, né? Que me apadrinhasse nesse mercado. É, eu, eu lembro que na época, minha esposa vai dizer aí. Eu não tinha nem muitas roupas é, chiques para dar aula. Eu tinha que repetir a mesma roupa, certo? Então, assim. Embora meu pai fosse empresário, eu vim de, de, de classe média. Você sabe que a vida do pequeno comerciante é uma vida. Que, é, altos e baixos. Então, o que meus pais me deram foi uma boa educação, é, um sustento maravilhoso, né? Mas nós não éramos ricos, nós éramos de classe média e com as suas limitações, né? Mas meu pai e minha mãe nunca me negou estudo e educação, então isso me possibilitou tudo isso. Então, eu sou o mesmo cara lá de trás. E o que, que eu tinha? Eu tinha a minha fala, o meu gogó, a minha simpatia e um banner e um cartãozinho só e um celular quebrado, fodido. E tem gente que olha para mim e fala: esse cara deu sorte, hein? Esse cara tem a vida fácil, hein? Esse cara só nada em dinheiro, hein? Que hoje eu tenho não só os treinamentos, eu invisto em outras coisas, eu tenho outros negócios, eu expandi muito e eu continuo sendo a mesma pessoa. Eu falo assim: caramba, se eu sair de lá, cara, lá do interior de Minas Gerais, sabe, num parque, hipnotizando pessoas na rua, e cheguei até aqui e foi rapidamente. Depois que eu me lancei, foi rapidamente. O que você espera? O que o que está te impedindo? Tem gente que fala assim: ah, mas eu não posso ter um canal no YouTube. Eu não tenho a estrutura que o Lucas tem. Porque hoje o Lucas tem editor de vídeo, tem marketing digital. O Lucas tem consultoras. O Lucas tem é, toda uma equipe que gerencia o instituto câmeras de primeira linha. Tá, mas. Eu não tinha isso. Tem gente que fala. Eu não posso começar um canal no YouTube porque eu não tenho a estrutura do Lucas. Poxa, me poupe, né? Comecei ali de maneira simples. Eu e minha esposa moramos por vários anos numa kitnet de 25 metros quadrados, que não tinha nem sacada. Apesar de eu ter cara de, de menino bem criado, né? Eu também passei perrengues na vida, eu também passei dificuldades, né? E graças à minha esposa, que me ajudou muito, me orientou incentivou muito nesse período, eu pude me manter firme e conciliar faculdade com é, estudos, com trabalho, tudo acontecendo ao mesmo tempo e a Valéria ainda engravidou, a gente teve a nossa primeira filha, Florença, tudo isso ao mesmo tempo e tem gente que ainda fala que é fácil, poxa, esse cara deu sorte e para ser mais sincero para vocês ainda, hoje eu nem precisaria dar cursos presenciais mais. Porque só o que eu vendo de cursos online no mundo já daria para viver só disso, assim, tranquilamente. Mas aí ia corromper um outro princípio meu, que é o de conexão. Eu sou uma pessoa que eu gosto de me conectar com as pessoas. Eu gosto de me conectar com os alunos. Eu gosto de estar presente, de acompanhar, de ver a evolução. Porque chega um momento que a motivação não é mais financeira. No início. A motivação ela é muito financeira. Mas depois que você chega a um certo patamar, não, não tem motivação financeira que te mantém naquilo. Existe, existem até estudos científicos que dizem que, sobre relação dinheiro-felicidade, que o dinheiro ele traz momentaneamente a felicidade por um tempo. Mas isso não se sustenta. Muitas pessoas atingiram um certo resultado financeiro, entraram numa zona de conforto e entraram em depressão. Então. Até mesmo o Dr. Lair Ribeiro fala, como ser uma pessoa espiritualizada? Ele fala, ganha dinheiro. Primeiro você tem que ganhar dinheiro, porque se você ganha dinheiro, você sai daquela, daqueles primeiros degraus de Maslow, onde você está preocupado com necessidades básicas. Como é que você vai se preocupar com ajudar o próximo, porque espiritualidade não é só ficar meditando, não, gente. Não é só ficar falando de amor, é ação. Como é que você vai fazer caridade, fazer o bem, ajudar o próximo, compartilhar conhecimento com as pessoas, se você ainda não saiu? Da subsistência. Então, o que, o que se espera de alguém que ganha dinheiro? Ok, já superei esse nível, agora o que temos para fazer? Vamos ajudar os outros. Nossa, Lucas, mas que sem graça quer dizer que quando eu realizar os meus objetivos, eu ainda vou ter que ajudar os outros. E é o mais legal, porque dar é melhor do que receber. Mas se você ainda não tem esse pensamento, você ainda não está preparado para criar a sua realidade. Porque a gente cria a realidade quando a gente está puro do coração e quando a gente tem uma intenção positiva de ajudar os próximos. Eu não queria só ser um professor famoso de hipnose, de PNL, para todo mundo me paparicar. Não, gente. Pelo contrário, sou uma pessoa muito reservada. Mas eu queria que as pessoas pudessem conhecer o poder da mente. Porque eu, aos meus 15 anos, me tratei de depressão e de gagueira sozinho. Eu queria contar isso para as pessoas, eu queria compartilhar isso para as pessoas. E aí você vê aí no meu canal do YouTube, tem centenas de vídeos de atendimentos, de pessoas tratadas, de vários problemas, com sessões de hipnoterapia. Então, olha só, foi um trabalho que colheu, que deu frutos. Hoje eu tenho alunos que tratam muitas pessoas. Eu tenho alunos e alunos que tratam mais pessoas ainda. Então é uma corrente do bem maravilhosa. Então, toda essa verdade, todo esse carinho, toda essa minha criação está aqui nesse livro visualizar, sentir e agir, simples. Como visualizar? Como sentir? Como agir? Como ter um plano de ação? Como utilizar a sua mente para que você realmente progrida, prospe prospere, cresça, porque o natural da vida deveria ser a alegria, prosperidade e abundância. Se você não tem alegria, prosperidade e abundância na sua vida ainda, você não está de acordo com o fluxo natural do universo. Tudo cresce, tudo tem vida, tudo prospera. Procure aí numa calçada quebrada na sua rua, você vai ver num pedacinho quebrado uma plantinha nascendo. Em todo lugar tem vida, em todo lugar cresce e prospera. A natureza cresce e prospera o tempo todo. Você deveria crescer e prosperar o tempo todo. Você só não está crescendo e prosperando porque você mesmo está impedindo através das suas crenças limitantes. E talvez você nem saiba que crenças são essas. Pois é, existem ferramentas que eu ensino de reprogramação mental para que você se limpe disso tudo e para que você possa modelar um pensamento estratégico que dá sucesso, que dá bom. Faz sentido para você? É isso. Olha só, gente. Eu estou aqui na minha frente com uma pilha de livros, na verdade 10, né, Fernando? O Fernando está aqui no ponto. E esses livros aqui são livros. Com dedicatória. Dedicatória que eu vou fazer com o seu nome. Então eu já vou falar o seguinte, gente. Daqui a pouquinho a gente vai soltar o link para vocês adquirirem o livro. Somente os dez primeiros que adquirirem, os mais rápidos, os dez primeiros, irão receber esse livro meu com dedicatória minha. E claro, tem mais um negócio, né, Fernando? Como é que é o lance do frete? Os 100 primeiros compradores do meu livro, frete grátis. Então vou repetir. Desde que seja envio no Brasil. Os 10 primeiros, além de ter o frete grátis, vão ter a minha dedicatória, a minha assinatura, o meu autógrafo, para você guardar aí no seu coração e na sua casa, literalmente. E os 100 primeiros terão frete grátis. E aí, Fernando, como é que faz para adquirir esse livro? Quanto que ele está custando? Vamos, vamos ver o chat, a gente vai colocar na tela. Então, o Francisco, coloca aí os comentários. Olha só, Beth, eu aprendi muito com você, obrigado. Nadile, uma corrente de amor e propósito. O comentário da Valéria está cortando para mim ali, eu não consigo ler. Mas, basicamente, escreveu Transformando Vidas. Eu quero, eu quero. Já compartilhei. Todo mundo querendo, separa o meu, separa o meu aí. É isso aí. Deixa eu ver como é que tá no Instagram aqui. E Aí, pessoal do Instagram, tudo bem? Vocês estão me assistindo aí, né? Olha só, tem dezenas de comentários aqui, é claro que não dá para ler todos, mas a grande maioria com mensagens de apoio, de carinho. Esse cara, esse cara não fala, ele canta melodias lindas. Sou muito grato por conhecer esse cara. Obrigado. Muita gente dando Mensagens aqui, como por exemplo, o hipnoterapeuta Leandro, você é um grande exemplo de persistência, trabalho, acreditar e agir. Obrigado por essa live. Que legal. Muito obrigado a todos aqui pelos comentários que estão aí escrevendo. Eu fico até emocionado porque tudo aquilo que eu visualizei, eu estou realizando aqui agora, certo? Tudo aquilo que um dia saiu na minha mente, que um dia eu pude. É, fechar os meus olhos e, e imaginar que seria possível, poxa, um dia eu ter um livro escrito, eu ter pessoas que, que admirassem o meu trabalho, eu ter pessoas que se, que se transformassem com o, o conhecimento da mente humana, e hoje, de olhos abertos, eu estou vendo tudo isso acontecer aqui. E o que eu quero falar para vocês é que é possível: tudo é possível, está tudo disponível para você quando você acredita, todos os recursos estão dentro de você, e os que não estiver, você pode criar e desenvolver. Não é mesmo? Então é isso. Tem, tem algo para passar aí no vídeo, Fernando? Põe aí, senão eu vou chorar aqui. <laughs> tá. O link a gente vai soltar simultaneamente no chat do YouTube e no link da Bill para garantir que todo mundo tenha acesso no mesmo. Tempo, no mesmo momento, não é isso? Então, olha aí, já está na tela, vocês estão vendo a tela? Visualizar, sentir e agir guia e prático de co da sua realidade. Quebre o ciclo vicioso dos pensamentos negativos, mude, mude seu mindset para padrões reais de sucesso, novas técnicas cientificamente comprovadas, ferramentas ensinadas, passo a passo em detalhes. Compre direto do autor. E aí, quando clica ali, vamos ver. Frete grátis para os 100 primeiros apenas. E aí, quanto está custando o livro? R$ 79,90 com frete grátis. Para você poder ter esta obra minha aí na sua casa. R$ 79,90 frete grátis para os 100 primeiros e os 10 primeiros com dedicatória. Exclusiva e assinada, autografada por mim. Maravilhoso! É isso, pessoal. Olha, estou muito grato, muito feliz por essa realização. Mais uma vez agradeço a todos os colaboradores que ajudaram aqui a edificar essa obra: o Luiz Becker, editor, o Gilberto Cabergi, assessor de escrito, o Edgar Ueda, toda a minha equipe. É, com grande prazer, a minha equipe está colocando aqui é, no chat o link para você adquirir. Já tem pessoas adquirindo, então é, seja rápido, porque a gente tem um estoque também limitado. Você vai ter a primeira remessa que saiu é, da editora, então aproveite. Deixa eu ver aquela frase lá embaixo, aquela frase minha ali. Vamos lá, desce mais, desce mais. Aí depois coloca lá na tela para gente. Basicamente, o que a gente vai enviar hoje é o que está aqui, ó. então aproveite, seja rápido. Uh... A Maísa disse, Lucas, você tem cara de menino de apartamento. É, realmente. Um apartamento de 25 metros quadrados, mas eu tinha. O povo só vê dinheiro que temos, nunca vê as batalhas que travamos para chegar lá, é verdade. Olha isso. O único responsável por alcançar os seus objetivos e suas metas. Por conquistar aquilo que deseja é você mesmo. É a sua maneira de pensar a respeito daquilo que você deseja. Dentro dos nossos capítulos do livro aqui, que nós temos aqui, ó, a sua mente é que vai levá-lo onde você quer chegar. Primeiro capítulo, segundo, não aceite viver com limitações. Terceiro, liberte-se das crenças que estão limitando o seu sucesso. Protocolo Naves de visualização onde eu ensino você a como visualizar, sentir e agir. Estado de concentração amplificado, aqui eu trago ferramentas da hipnose para programação mental. Declaração verbal afirmativa, ensino você como utilizar as frases, como utilizar as declarações, como utilizar tudo isso. Como aprender a usar corretamente sua linguística, como usar a fraseologia correta, como fazer uma visualização criativa, como se associar à cena que você criou, como sentir essa emoção. Praticar sugestões diretas e auto sugestões como ser grato, visualizar, sentir e realizar, e tudo isso neste livro preparado para você. Link está rolando aí, então aproveite, hein? Os dez primeiros, acredito que já tem quantos nomes aí? Três nomes já, olha só, já saiu três nomes que já vão levar meu livro com dedicatório. Então, só falta um sete para levar o meu livro autografado. Vou autografar só dez, mas os 100 primeiros terão frete grátis a R$ 79,90. É isso, o link continua rodando aí para você. Compartilhe esse link também com seus amigos, né? poste nas suas redes sociais. Vamos fazer um print? Faz um print agora e posta no Instagram. Vamos ajudar. Esse nobre autor a é divulgar o seu conhecimento. Faz aquele print bonito. Vamos lá, com, com o livro, hein? Segurando o livro aqui, hein? Aí, ó, printa a tela. Printou a tela. Isso, maravilhoso, para você postar aí nas redes sociais. Me marca, tá bom? Já vamos falar o nome dos, dos primeiros aí, que já adquiriram. Pode falar. Geraldina, primeira compradora. Parabéns. Franciele. Adeslan. Renan Brasil. Olha só, os primeiros compradores aí, hein? Fala para o primeiro nome de novo. Acho que era Geraldina, não é? Geraldina, você tem noção, Geraldina, que você vai poder contar para os seus familiares aí que você foi a primeira a comprar o livro do Lucas Naves? Não é para poucos, hein? Parabéns, Geraldina. Subiu mais 16 nomes e já tem uns aí que já vai ficar sem a dedicatória, mas vai ter o frete grátis ainda. Fala mais nomes aí para eu parabenizar e agradecer, Fernando. Fernanda Viana, Reginaldo Vital, Anderson, abraço, Anderson. Vai atualizar de novo, vai subir mais nome. Daiane. É isso aí, gente. Muito obrigado. Ó, <laughs> o oh, pessoal que tá no Instagram aqui tá perguntando como acessar o link, porque link da Bill, pessoal. O pessoal do Instagram aqui, oi, oi, oi. Depois, não sai agora da live, tá? Já, já você sai da live. Quando eu terminar aqui, vai no link da Bill, clica lá. Que você vai ter acesso ao meu livro tá bom é isso pessoal visualizar sentir e agir está disponível muito obrigado aguardo carinhosamente a sua aquisição e claro agradeço a sua confiança no meu trabalho na minha equipe e claro a sua mente cria a sua realidade então aproveite a jornada seja grato e realize os seus sonhos é com isso que eu me despeço hoje com muita alegria uma ótima noite para você e um maravilhoso final de semana. Beijo a todos! Tchau!